fazer essa geleia de morango caseira? Vem comigo! Fala galerinha ligada aqui no canal, se você não me conhece, eu sou a Bárbara. Bem-vindo! Galerinha, antes de mais nada, já curtiu, curte muito, eu quero chuva de likes. Se inscreva no canal se você não é inscrito e ative a notificação para receber todos os vídeos aqui do canal. Bora? Bom pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a fazer em casa uma receitinha super legal, tá? Que a gente vai fazer uma geleia de morango caseira. Então, é muito legal porque geralmente as geleias no mercado é super cara, né? Você encontra geleia até uns 30 reais ou mais. É bem acima do valor mesmo. Então, pra acrescentar uma dieta ou uma geleia, acaba ficando muito caro. E a gente deixa de comprar outras coisas ou tenta encaixar a geleia ali sem necessidade, sendo que você pode fazer sua geleia em casa mesmo. Então, para nossa geleia, a gente vai precisar morangos, tá? Aqui a gente vai estar utilizando 150 gramas de morango, um limãozinho, só para dar um acidinho e ela durar mais tempo, porque como é caseira, mesmo levando na geladeira, acaba que se você não utilizar aí dentro de uma semana, ela já vai perdendo lá um pouco o sabor. Então, vamos utilizar o limão para conservar melhor, beleza? Adoçante a gosto, aqui no caso a gente vai estar usando é adoçante em gotas, é a tábua para corte e um recipiente aqui pra gente colocar a nossa geleia depois que for ao fogo. E aqui a gente vai estar utilizando 50 ml de água, tá bom? Então aqui, antes da gente ir para o forno, vamos picar nosso morango, tirar o talinho e vamos picar ele, já deixar bem picadinho, porque vai ficar melhor pra gente fazer a nossa receita, tá? Quando a gente levar ele ao forno. E vocês vão ver que esse é um processo que a gente vai precisar mexer bastante, a gente vai precisar deixar o morango dissolver bastante e criar uma caldinha mesmo. Não sei se vocês já fizeram aí na sua casa uma calda caseira. É basicamente o mesmo processo, tá bom? Só que a diferença é, na geleia, a gente vai deixar o líquido praticamente o tempo todo ficar bastante tempo fervendo, tá? O morango com nossa água e limãozinho, fervendo bastante com ela já tampada, pra ela ficar com uma consistência bem a textura de uma geleia mesmo, tá? Bem grossinha. Se fosse a gente fazer uma calda, ela ficaria um pouco mais líquida, tá? E geralmente a calda, ela também fica menos tempo ao fogo, tá? E se vocês quiserem que depois que eu trago a calda aqui pra vocês, eu posso estar trazendo também, posso estar fazendo com outras frutas, blueberry, frutas vermelhas, fica bem interessante também. Então aqui, ó, vamos só terminar de picar nosso morango para dar 150 gramas e vai estar prontinho pra gente ir ao fogo, tá bom? Vou estar colocando aqui na balança de precisão, tá? 150 graminhas para a quantidade de água que a gente vai utilizar para fazer nossa geleia. Se você colocar um pouco mais de morango, não tem importância. Talvez você vai precisar um pouquinho mais de água ou você vai deixar a nossa geleia um pouco mais concentrada. Vai ser a única diferença, tá? 150 graminhas, tá prontinho pra gente fazer no fogo. Vamos lá? Então vamos ligar a nossa frigideira, tá? Eu gosto de deixar ela aquecer um pouquinho. Como ela é antiaderente, eu não preciso jogar nada. Deixar no fogo baixo. E aqui a gente já vai colocar um pouquinho do nosso morango. E antes da gente jogar a água, deixa ele ficar ali um pouquinho, tá bom? Enquanto isso, vamos colocar o nosso adoçante. Adoçante a gosto, tá? Se você tiver aí na sua casa um xilitol, você pode estar utilizando alguma coisa assim. E agora vamos premer nosso limão. Deixa a panela esquentar bastante antes de tampar, tá bom? Aqui você vai colocar o nosso 50 ml de água. Aguarde um pouquinho e vamos tampar ela, tá? Deixa aqui ela esquentar bastante com esse líquido, como se ela estivesse submersa mesmo de molho. Daqui a pouco a gente tampa. Se você quiser mais videoaulas, gente, eu vou deixar aqui no primeiro link na descrição o VL Treino, tá? A gente tem lá dentro um módulo incrível de culinária fit. A gente gravou várias receitas aí pra ajudar vocês na sua dieta, tá bom? Vou deixar aqui no primeiro link na descrição o VL Treino. Vai lá conferir. Quando ela começar a borbulhar, tá? Você dá mais uma mexidinha. Não precisa ainda apertar o nosso morango, pra ele
dissolvendo completo, porque quando ele for ferventar, ele já vai fazer esse processo. Deixa ele ferver assim. Agora já tá na hora de tampar. Quando ele começar a borbulhar, pode tampar. Agora vamos aguardar. Pode deixar ele aí por uns 5, 10 minutinhos e vamos observar. Quando já tiver assim, bem a consistência, praticamente todos os ingredientes já incorporados, tá vendo que o morango já dissolveu? Agora a gente só vai misturando pra ele não agarrar na panela e pra ele não queimar. Daqui a pouco nossa geleia já vai estar pronta, é só esperar mais um pouquinho. Pode ir misturando, tá? Quando você perceber que com uma consistência já boa da geleia, já pode desligar e a gente vai colocar no nosso recipiente. Já ficou pronta a nossa geleia, tá? Ficou com uma cor linda, saudável. E eu tenho certeza que você vai fazer em casa. Dá pra você usar com uma torradinha, dá pra você usar na panqueca, dá pra usar de várias formas. Até na colherzinha mesmo, também como sobremesa. Então aqui, ó, já vamos colocar no nosso recipiente, tá? E depois esperar esfriar um pouquinho e levar na geladeira e prontinho, tá? Então aqui, ó, vou colocar aqui. A seguir uma dieta muito saudável, receitas rápidas, fáceis e muito nutritivas para vocês, tá bom? Então vou deixar aqui um link na descrição para vocês, se vocês quiserem adquirir o livro Bela Receitas. Olha só a consistência dessa geleia. Agora vamos experimentar, né, galera? Nem vou esperar esfriar. Deixa aqui nos comentários o que você achou. Passa aí em casa também, tá bom? Vou deixar os macros passando aí na tela para vocês. E não se esqueça, deixa o like, se inscreve no canal se você não é inscrito. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. E eu quero ver vocês reproduzindo as receitas aí em casa também, tá bom? Não se esqueça, me marca lá no Instagram, #barreceitinha. Me enche de chuva de directs. E eu quero ver você comentando aqui embaixo. Quero mais um vídeo de receita com a Bar. E eu te espero no próximo vídeo, tá bom? Não se esqueça, deixa o like.